Vai, vai. Aê, porra! Porra! Gol, caralho! Acertos e erros, no fim da carta eu te mando um beijo entre passos e... Aos 19 minutos do segundo tempo, a bola chegou com ele, entrada da grande área, e ele bateu de pé direito, a bola foi no cantinho para você de novo. Saída errada do time do Grêmio, Pedro domina, corta o zagueiro, bate, ela vai no cantinho, sem chances para o Gabriel Grando. O Flamengo amplia, agora no Maracanã, 2 para o Flamengo, 0 para o Grêmio. Leonardo Fontes. É um... grande com o Flamengo, gols importantes, um cara diferenciado porque ele tem velocidade, ele tem altura, entra bem na área, faz gols, importante na briga pelo título. Será que cabe mais? Gerson, pé esquerdo, cruzamento para o Bruno Henrique de cabeça! Você, de novo no replay, um tapa na bola pro Gerson, aberto lá na ponta esquerda. Vitor Hugo começou a jogar, o Gerson cruzou e o Bruno Henrique, testa firme, manda a bola pro fundo do gol. O Flamengo faz o terceiro. 3 para o Flamengo, 0 para a equipe do Grêmio. Bruno Henrique que se emociona demais, vibra muito, camisa 27. Flamengo faz o terceiro e vence com muita tranquilidade, Léo Fontes. É, mais de 14 meses sem marcar um gol, Bruno Henrique. 14 meses. Depois todo mundo melhorar. Fala, nação, o Flamengo está em outro patamar. Tamo junto!